Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo aí, mais uma. Aqui a gente vamos hoje aí com uma Mercedes aqui, ó, C180, tá? Ela tá com um problema, você larga ela parada há um período, aí quando você vai dar a partida nela, pensa num barulho ajeitado, beleza? Então o que que acontece? Aqui a gente fizemos um diagnóstico aqui, provavelmente aqui nosso problema aqui tá no nosso polia, onde a gente vai trocar aqui, vamos trocar essa polia. E eu vou mostrar para vocês aí, tá? Vou mostrar aqui umas partes que a gente vai desmontar. A gente vai ter que tirar, fazer a inserção da ferramenta para poder fazer a troca da polia. Você vai acompanhar junto com nós, tá? Escuta o barulho que ela faz aí, deixa eu mostrar para vocês. Então aqui, galera, então a gente vai começar a desmontar. Vamos ver aí a gente vai ter que soltar as bobinaiadas junto da tampa de válvula. Vamos deboiar essa frente dela aqui. Eu vou fazer assim, galera, conforme eu vou desmontando aqui algumas partes aqui, que o foco vai ficar maior mais quando a gente chegar até as polias, tá? Que é mais objetivo. O passo a passo de desmontar aí, cada reparador tem um procedimento de trabalho, né? Então vamos começar a desmontar ela aqui, ver o que nós vamos encontrar aqui e mostrar as polias que a gente vai instalar nela, beleza? Ó, galera, aqui deu uma desmontada nela, né? É bem chatinho aí alguns pontos para desmontar, né? Vou mostrar parte 100% de desmontagem, senão fica um vídeo longo, é muito comprido. Bom, enfim, mas desmontei aqui o suporte. Tem uma coisa bacana pra mostrar pra vocês, isso aqui que eu vi, né? Tá vendo esse suporte aqui, galera? Ó, pra gente, aqui ó, pra mim soltar esse cano daqui, né? Ele não soltaria, eu sou obrigado a soltar esse suporte, porque tem esse pezinho dele aqui embaixo, ó, entendeu? Que vai preso de travessado aqui, então você vai precisar soltar o suporte. Ele vai aqui nessa região aqui, né? Encaixa ali, ó. Vai descer bom, enfim, assim, mas é muito sossegado para tirar também, tá? Faz necessário tirar ele aí. Assim, do demais, é chatinha para desmontar, né, galera? É minha primeira vez, né? Então a gente vai desmontando, avaliando, batendo foto de tudo pra não esquecer. Agora eu vou arrancar o reservatório aqui, né? Usar a bomba de vácuo ali pra me sugar tudo, pra me arrancar o reservatório do hidráulico dela fora, porque a mangueira passa aqui na frente, né? Depois também pra gente deslocar aqui pra poder tirar essa tampa fora aqui, beleza? Mas é isso aí, eu vou seguir desmontando um solamentinho. Vamos ver até nós chegar na corrente aí. Acho que é a próxima tomada. Mas aí a gente salvou, vai ter que tirar essa parte aqui, vamos ver certinho. Tá aqui dentro, na hora que tirar a tampa a gente tem uma visão legal aí, tá bom? Vamos lá, então vamos lá, vamos puxar essas bobinas fora, puxar aí. Queria focar aqui e salvei acho que o tensionador dela vai ficar aqui por baixo, vou ter que soltar o alternador. Então já limpa esse lado aqui para não ter problema. Bora lá, mas depois nós voltamos aí com mais detalhes. Galera, voltando aqui só para uma parte aí, tá? Olha aí, ó, desmontada aqui, tá? O sincronismo dela, a gente tem essa setinha para cima. E depois aqui a gente tem o rasguinho, ó, uma seta com o rasgo do comando aqui, ó. Já tá fora aqui porque eu soltei, tá? Aqui, ó. Vendo? Estão fora aqui, mas eu vou acertar elas aqui, é só puxar o ponto aqui, ó. Esse rasguinho com essa setinha aqui, né? E o ponto pra cima aqui, beleza. Viu? E o sincronismo, que eu soltei o tensor. Bom, a hora que eu montar ali eu mostro pra vocês. O tensor vai aqui, ó. Ó. No lugar da joia, ó. Tensorzinho aqui, né? Então, aqui são as polias que o cliente forneceu pra gente vai tá colocando nova no lugar aí, ó. Show de bola, né? Aparentemente aí, show de bola. Beleza? Também aqui, galera, ó, essa tampa aqui, ó. Isso aqui é chatinho pra arrancar, hein, galera? Isso aqui é chatinho, hein? Hã? Não, vou avisar nada não, velho. Viu, galera? Aqui, ó. Então, ó, pra tirar ela daqui da frente é chato. Eu tive que bater ela aqui nos cantinhos, vem chacoalhando ela devagar que você consegue remover ela fora, tá? Olha, ó. Beleza? Bom.
Vamos lá, juntinha da tampa de válvula vai vir nova também. Eu acho que sem segredo, mais segredo que a turma vai querer saber também é como que é o sincronismo aqui, né? Aí tá, as polias montadas, as duas novas aí, show de bola. Vamos o trampinho que dá, hein? Tem que arrancar, colocar o tampãozinho lá, beleza? Olha que óleo tem dentro, vamos sugar todo esse óleo aí, galera. Dá uma boa limpada aí, foi pra gente vir fazendo a montagem. Começar a limpar aqui, colocar essa tampa para quem vai mexer nela, né? Já procurar ver essa guarniçãozinha aqui também, que eu não sabia, né? A primeira, a gente correr atrás de uma guarniçãozinha disso aí agora, fazendo a limpeza para montar. Os pontos de plástico todo mundo já sabe, né? Que essas pontos de referência aqui, ó, atrás do comando aí, galera, ó, beleza? Tudo certinho aí, beleza? Aí até a numeração de ponto lá embaixo também, tá? Se a gente vê que os pontos aqui batem certinho também, ó. Vê se pega aí legal. As polias aí, tá pra ver, né? E os pontos aqui em cima, ó. O ponto da correia. Ponto da correia. Beleza, galera? É isso aí. Agora vamos seguir montando aqui pra finalizar essa joia. E já que desmontamos, galera, é uma coisa interessante, né? Deixa eu ver. Aqui a válvula termostática dela. Se um dia for trocar uma válvula termostática, ela tá num lugarzinho bem chato, hein? Ó a situação dessa daqui, ó. Ó. Borracha amontoada lá por dentro ali. Então vai ser substituída também. O cliente já comprou nova. Selinho também, tá? Não vamos esquecer o selinho. Eu não sabia, depois de desmontar, né, correu atrás, conseguiu aí. Junta da tampa de válvula, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Isso aqui é a junta aqui. Nós conseguimos aqui, tá? Veio a junta. A válvula nova aí, ó. Com os sensores, tudo. Vamos fazer a aplicação dela. E o selinho aí. Vamos montar tudo isso aí e botar essa máquina pra rodar. Beleza, galera? Depois nós volta com mais detalhes, com a parte mais montada. Aqui, galera, aqui atrás, ó. Aqui, isso aqui, salve, é uma chave de Fuca. Ó, alencar certinho, que aqui tem um sextavado ali, ó. Tá vendo? Você trabalhar com a polia aí. Vamos embora lá. Vamos montando e a gente vai passando a parte. Vamos uma partida já depois de funcionou, um tempo parado. Vai dar. É isso aí, galera. Pegou redondinho aí. Graças a Deus, missão cumprida, ativada. Tudo certinho no lugar, né? Agora é só curtir a nave, né, galera? É isso aí, ó. Bacana, hein? Show de bola. É isso aí, galera. Dando um rolezinho aqui na Mercedes aqui. Ficou top de linha, legal. O barulho lá sumiu, não tem mais, graças a Deus. Era só o barulho lá nas polias mesmo, igual vocês acompanharam aí, né? Agora vamos levar pro cliente lá, tá? Isso aí foi a manutenção que a gente fez, quis colocar aí pra vocês aí, tá? Mandou uma manutençãozinha bacana aí, ficou top mesmo. Beleza? Aí as dicas aí que eu passei aí sobre desmontagem. Ah, Fabiano, você desmontou coisa demais. Galera, é a primeira vez que eu faço essa troca dessa peça aqui. Galera, não tive sucesso com a ferramenta qual foi usar ali. Foi um perereco, mas graças a Deus deu tudo certo, né? A gente montou aí, vamos entregar pro cliente e boa, né? Beleza, é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber os vídeos quando a gente postar. Na descrição desse vídeo aqui, galera, tá o endereço, o e-mail, tudo certinho da oficina. Caso aí precise de uma manutenção, uma coisa assim, manda aí por e-mail, a gente responde, passa o telefone da oficina e a gente combina aí. Beleza, galera? Tudo é mais tranquilo. Forte abraço. Fui!